things could mean less to me. Only thing I ever could need. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat. And get the mic check. Paciência, jeito, é delicadeza. Não adianta ir na cavalice não, que você vai zoar tudo. Vai de novo. É isso aí. Agora eu quero que você jogue ao contrário. Já faz um fundo de branco ao contrário. Tubarão, dei mão no corte de Neymar Grau, tá? Então, mais informações, ele tá aí online, ó. Barber Print Brasil. Tamo junto.
vou fazer propaganda do Felipe Neto, porque ele vai, vai me patrocinar, se Deus quiser. E a tinta dele é melhor. Celular ruim é isso aqui, ó. Fica embaçando. Um dia eu vou ter um iPhone, só que não. Isso aí. Agora pega aquele rosa e joga ao contrário. Galera, aproveita a live, porque quem viu, viu. Quem não viu, não vai ver mais, hein? Então eu não vou compartilhar. Aerógrafo. Pega ali, ó. Não é possível que você não vai te prestar um aerógrafo, não, pô. Pega ali. Agora o aerógrafo. Do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat. And get the mic checked.